Only me. Only me. All things are only me. Only me. Only me. All things are only. They call it a little clean fun, a little pleasure that people have to give vent. Eles acham isto um pouco uma diversãozinha limpa, ou um pequeno prazer que as pessoas têm para se desafogarem. Well, if that's all the pleasure that a person ever got out of life, Bem, se isto é todo o prazer que uma pessoa pode extrair da vida, what pleasure would it be to blanken your mind so blank that you don't even know what you're doing? que prazer seria este de esvaziar sua mente de tal maneira que você nem mesmo sabe o que está fazendo? Then call it pleasure. Então, chamar isto de prazer? Now, I can see the man of the world doing that, Agora, eu pude ver os homens do mundo fazendo isso. but when it comes to the church doing that, people who call themselves Christians, then it goes to show that there's been a letdown somewhere. Because that's not the way you forget sins. Mas quando é a igreja que faz isso, as pessoas às quais se chamam de cristãs, então isto mostra que há um enfraquecimento em alguma parte, porque aquela não é a maneira de você esquecer seus pecados. They're on God's book, and the only way they can ever be gotten rid of is put in the sea of forgetfulness, the blood of Jesus Christ, and then remembered against you no more. Eles estão no livro de Deus e a única maneira que você pode ficar livre deles é colocando-os no mar do esquecimento, no sangue de Jesus Cristo, e então não serão mais lembrados contra você. That's the only way. Esta é a única maneira. But they presume that the right way is to do it the way the people does it. Mas eles presumem que a maneira correta de fazer isto é a maneira normal que as pessoas o fazem. We also have preachers of denomination, great denominations across the nation. And these ministers preach the doctrine of their denomination, presuming that they are doing exactly what's right. Temos também pregadores de denominações, grandes denominações, através da nação, e esses ministros pregam a doutrina de suas denominações, presumindo que eles estão fazendo exatamente o que é correto. Many of them, no matter how contrary to the Scripture it is, they presume they're doing right when they preach that doctrine. Let it be whatever it might be. Muitos deles não se importam com quanto aquilo seja contrário à Escritura. Eles presumem que estão fazendo a coisa correta quando eles pregam aquela doutrina, seja ela o que for. They presume that that's just what God requires, a certain creed or a certain affiliation. Eles presumem que aquilo é apenas o que Deus requer, um determinado credo, uma determinada afiliação. They think that's just all that God requires. Eles pensam que aquilo é tudo o que Deus requer. They presume that they're taking the people to heaven by just joining a church and preaching a creed. Eles presumem que eles estão levando as pessoas para o céu através de se unirem a uma igreja e pregando um credo. They presume that that's all right. That's all you have to do. Eles presumem que aquilo está bem, que aquilo é tudo o que você tem que fazer. What a mistake that is. Mas que engano é aquilo? That's a terrible mistake. Just presuming on that. Aquilo é um engano terrível, apenas presumindo.
There's only one creed in the Bible, that's Christ. See? Há somente um credo na Bíblia. Este é Cristo. Vem! We only have to know Him is to have life. Nós somente temos conhecê-lo, é saber, é ter vida. Outside of that, there is no way to life. Outside of knowing Christ by your personal experience with Him, and not by joining a church or reciting a creed. Fora disto, não há nenhum caminho para a vida, sem conhecer a Cristo através da sua experiência com Ele e não se unindo a uma igreja ou recitando um credo. And when we only bring it to that shallow condition, that's why we have drunken New Year's parties by Christians, so-called. E quando trazemos isto a essa condição superficial, esta é a razão pela qual temos festas com bebidas no Ano Novo dos assim chamados cristãos. That's why we have celebration of Christmas and New Year's and other holy days and so forth. Esta é a razão pela qual temos celebrações no Natal e no Ano Novo e nos outros dias santos e assim por diante. That's the reason that the people do that, is because that's all they know to do. Isto, a razão pela qual as pessoas fazem isto é porque isto é tudo o que eles sabem fazer. Well, surely if there is something that causes people to want to do something on that day, there ought to be something real to be done. Ora, com certeza, se há algo que faz com que as pessoas desejam realizar alguma coisa naquele dia, deve haver algo verdadeiro para ser feito. There is something somewhere that's the right thing to do, if that's the wrong thing to do. Há algo em algum lugar que é a coisa correta a se fazer, se aquela é a coisa errada a fazer. Because there's got to be a right to every wrong, or it would be right. Ora, deve haver uma correta para cada errada, ou não existiria o certo. So there has to be a pro and con, negative and positive. Pois então tem que haver um pró e um contra, negativo e positivo. There has to be a real dollar that a bogus dollar is made off of, or the bogus dollar would be the real dollar. Tem que existir um dólar verdadeiro para que o dólar falso possa ser feito. Ou o dólar falso seria um dólar real. And when we see a denomination or a group of people that's hungering for something, and they go into church and they join the church, they shows that there's something that they're hungering for. E quando vemos uma denominação ou um grupo de pessoas que está faminto por algo, e elas vão a uma igreja elas se unem à igreja, elas mostram que há algo pelo qual estão famintas. The human soul cries out for something. A alma humana clama por algo. It knows that there's something that brought it here. Ela sabe que há algo que a trouxe aqui. It knows that there's something that it's beyond here. Ela sabe que há algo que está além daqui. They know that they come from out of the night and they go back into the night. Sabem que elas vieram da escuridão e voltarão para a escuridão. And they want to know where they come from and where they're going. E elas querem saber de onde elas vêm e para onde elas estão indo. Now, if that hunger is in there, you can never get it by blighting your mind. Agora, se aquela fome está ali, você nunca pode obter isto esvaziando a sua mente. You know, I heard someone is in a meeting here some time ago. Você sabe, eu ouvi, alguém estava naquela reunião aqui há algum tempo atrás. Someone said, just let your mind go blank now. Alguém disse, apenas esvaziem suas mentes agora. Just look right straight up towards the skies. Apenas olhem diretamente em direção aos céus. Let your mind go blank. You'll get an experience. Esvaziem suas mentes. Você obterá uma experiência. No doubt but what you do. That's right. E sem dúvida é o que você faz.
Isto é correto. But you get an experience, but what an experience. Mas obtém uma experiência. Mas que experiência? Hallelujah. You see, when you do that, you just open your soul to Satan. Veja você, quando você faz aquilo, você simplesmente abre sua alma para Satanás. He'll give you something that's true. Ele te dará algo, isso é verdade. But I think a person coming to Christ should come with all the intelligence they got and quoting in their mind when they come to Him every promise in the Scripture. Mas eu acho que uma pessoa que está vindo para Cristo deveria vir com toda a inteligência que ela possui e citando cada promessa na Escritura em sua mente quando vierem até Ele. Keep your mind alert when you come to Christ. Mantenha sua mente em alerta quando você vier a Cristo. Don't let it go blank. Não a deixe vazia. The devil will make you do anything. See? O diabo lhe fará fazer algo. Vem, They'll give you a sensation. eles te darão uma sensação. He can do that too. Ele pode fazer isto também. But you want an experience, something that the Bible teaches, something that's real. Mas você deseja uma experiência, algo que a Bíblia ensina, algo que seja real. Then they go away presuming, well, a little nerve shock. Então eles vão embora presumindo. Bem, um pequeno abalo nervoso. I saw a light before me or something like that. Eu vi uma luz diante de mim, ou algo assim. I got it. Eu tenho isto. And they never live any different. E eles nunca vivem nem um pouquinho diferente. They go right on out. Eles vão diretamente para fora. Many of them come up and say, yes, I recite this creed. Muitos deles vêm e dizem, sim, eu recito este credo. I believe that I'm all right now. Eu creio que estou bem agora. Now, you presume you're all right. Agora você presume que você está bem. You just think you are. Você apenas pensa que você está. Now, when they do this, then people come and join this church presuming that they are doing what's right. Agora, quando eles fazem isto, então as pessoas vêm e se unem a esta igreja presumindo que elas estão fazendo o que é correto. And many of them is only asked to take a creed to live by it, sprinkle a little water on them and make them church members, and they're all right then. E para muitas delas é pedido apenas que tomem um credo e vivam através dele, aspergindo um pouquinho de água sobre elas e tornando-as membros de igreja, e todas elas ficam bem então. And then people go out, honest, good people, presuming that they're on their road to heaven. Estas pessoas saem, honestas, boas pessoas, presumindo em que elas estão indo no caminho em direção ao céu. Now, that's where the trouble comes. Agora, é aí onde vem o problema. Honest, thinking people believe that if they are brought into a certain condition or a certain place, Pessoas que pensam honestamente creem que se elas são trazidas a uma determinada condição ou a um determinado lugar, or to make a certain pledge or something like that, that's all God requires. Keep a commandment. ou fazem um determinado compromisso ou algo assim, que aquilo é tudo que Deus requer, guardar um mandamento Or live by the 10 Commandments or something like that. ou viver através dos 10 mandamentos ou algo assim, Do some good deed, social turn. Give the neighbor something. realizar uma boa ação, programas sociais, dar algo aos vizinhos. They presume that that's religion and that's all they have to have. Eles presumem que isto é religião e isto é tudo que eles têm que ter. But how wrong that is. Mas quão errado é isto? Now we're living later than we think. Agora estamos vivendo num tempo que é mais tarde do que pensamos. Year by year, coming to Phoenix and other places, I wonder if we'll be here for the next year.
ano após ano, vindo a Phoenix e outros lugares. Eu gostaria de saber se estaremos aqui no ano que vem. I wonder then when I leave, was I honest? Eu gostaria então, quando eu partir, eu honesto? Did I lay everything out just as clear as I know how to lay it? Coloquei eu tudo claramente como eu sabia que devia ter colocado? Lord, did I follow your instructions? Senhor, segui eu as tuas instruções? Did I say one thing contrary to your word, or did I keep every word right on your word? Disse eu alguma coisa que fosse contrária à tua palavra? Ou guardei eu corretamente cada palavra da tua palavra? Because these same people will stand with me in the judgment. Porque estas mesmas pessoas se levantarão comigo no julgamento. And I'll have to give an account for what I have said while I was at this certain place where it is. E eu terei que dar conta pelo que eu disse enquanto eu estava neste determinado lugar. But the people, after these ministers, I believe, presuming after so many education and get a degree of so forth. Após estes ministros, eu creio, presumindo segundo tanta educação e obtendo graus disto e daquilo, and learn a creed of a church and go back out and take a pastoral job, and I believe with honesty and sincerity, just as sincere as anybody could be. E aprendendo um credo em uma igreja e voltando e tomando um trabalho pastoral, e eu creio com honestidade e sinceridade, simplesmente tão sincero quanto qualquer um poderia ser. But sincerity isn't what makes it true. Mas a sinceridade não torna isto verdadeiro. That isn't altogether truth. Isso não é totalmente a verdade. I've stood Eu me coloquei quando eu a year not long ago in India and seen them with an idol with rubies in the ears. E aqui há não muito tempo atrás na Índia, eu os vi com um ídolo que tinha rubis em suas orelhas. It was worth thousands of dollars and a hideous looking face in it with great eyes. E custavam milhares de dólares e uma face com uma aparência horrenda, com grandes olhos. And seen the priest pour holy water over a man with his body all full of fish hooks with little water balls hanging down from it. E viu sacerdotes derramarem água sobre um homem com seu corpo cheio de anzóis, com pequenas bolas de água penduradas nele. And seen them take a ditch of fire about 30 yards long. E os vi tomar um buraco de fogo com mais ou menos 30 jardas de comprimento. Maybe 10 foot wide and several feet deep. Just white embers of fire. And see the man with all this torture. Talvez 10 pés de largura e vários pés de profundidade, brancas brasas de fogo, e viu os homens com todas aquelas torturas. It may be with his lips, if he had lied or done some lies, doing penance. Talvez estivessem em seus lábios, se ele tivesse mentindo ou cometido algumas mentiras, fazendo penitência. Stick his tongue out and sew it to his nose and run lances through his upper lip. Tirando sua língua para fora e colocando-a em seu nariz e enfiando lanças através de seu lábio superior. Bring it out up through his forehead here and stick it out like that. All kinds of hideous things, and the priest pour holy water on him to... E tirando-as através de sua testa aqui, tirando-a para fora assim, todos os tipos de coisas horrendas, e os sacerdotes derramando água benta sobre ele para... And they kill a goat then to make a blood sacrifice to walk through that fire, presuming that they are doing the will of God. E eles matam um bode e então fazem o sacrifício de sangue
para andar através do fogo, presumindo que eles estão fazendo a vontade de Deus. And they're sincere. E eles são sinceros. They are sincere. Eles são sinceros. Down in Africa, see them take little children, just little fat black babies. Lá embaixo na África, os vi pegarem criancinhas, simplesmente pequenas criancinhas negras, gordas. Little bitty fellas, and take the witch doctor, take the knives and cut them in. Os bebezinhos, e os levarem. O feiticeiro apanha uma faca e os cortam. Rub that ink berry stuff into their faces and disfigure them and castrate the little girls and so forth. E esfregam aquela coisa de tinta de sementes em suas faces e as desfiguram e castram as garotinhas e assim por diante. They make virgins out of them and all kinds of carrying on like that with the deepest of sincerity. Para fazê-las virgens e todo tipo de comportamentos estranhos assim, com as mais profundas sinceridade. Certainly they do. Com certeza eles o fazem. Fall before idols and even give their lives with the deepest of sincerity. But sincerity doesn't make it. Prostam diante de ídolos e até mesmo dão suas vidas com a mais profunda sinceridade, mas não é a sinceridade que faz isto. They're presuming that's right. Eles estão presumindo que aquilo está correto. They just think it's right. Eles apenas pensam que é correto. And we look down upon them. And we think they ought to be taught different. E você, olhamos para eles e pensamos que eles devem ter sido ensinados diferente. But we in America are just as bad, and if anything, worse off. Mas na América estamos igualmente ruins, se não estivermos pior. It's true. É verdade. We presume. Nós presumimos. We take it for granted. Nós tomamos isto por dádiva. We venture anywhere without the actual authority of doing it. Nos aventuramos em qualquer parte sem a verdadeira autoridade de fazê-lo. There's no authority in the Bible for a Christian to drink, gamble, lie, carouse. Não há nenhuma autoridade na Bíblia para um cristão beber, jogar, mentir e farrear. People join these churches and go right on just the same. As pessoas se unem a estas igrejas e seguem adiante do mesmo modo. They join these churches, women cut their hair, wear shorts, smoke cigarettes. Elas se unem a estas igrejas. As mulheres cortam seus cabelos, usam shorts, fumam cigarros. Sure, go right on. Claro, seguem em frente. They think that's all right. Elas acham que isso está certo. They presume it's all right. Elas presumem que está tudo correto. But it's not all right. Mas não está tudo correto. It's not all right. Não está correto. By a million miles it's not right. A 1 milhão de milhas isto não está correto. God's word don't support it. A palavra de Deus não suporta isto. It's contrary to it. Ela é contrária a isto. But they presume it's all right. Mas elas presumem que está tudo correto. Somewhere out here at the West Coast. Em alguma parte aqui fora, na costa oeste, Now this isn't over on the Presbyterians now. e agora isto não é com os presbiterianos agora. This is the Pentecostals. And a great fine church, wonderful organization. Esses são os pentecostais em uma grande, fina igreja, uma organização maravilhosa. But they've so got away from the word. Mas eles se afastaram tanto da palavra. This lady wore long hair. Esta senhora usava cabelos longos. She had it done in a little round thing on the back of her head. Ela havia feito uma pequena coisa redonda atrás de sua cabeça. And they'd go around to her and say, hey, your tire's flat in the back. And all of them made fun of her. E eles iam ao seu redor e diziam, ei, o seu pneu de trás está vazio. E todos eles criticavam dela. Even the pastor told her she should have her hair cut because it was different.
Até mesmo o pastor lhe disse que ela deveria cortar seu cabelo porque era diferente. She asked me, she said, Brother Branham, what about it? Ela me perguntou, ela disse, irmão Branham, que tal isso? I said, he told you something wrong. Ele lhe disse algo errado. Our Pentecostal sisters does the same thing. Like the world. Nossas irmãs pentecostais fazem a mesma coisa como o mundo. Someone said the other day, said, Brother Branham, people regard you as a prophet. Alguém disse outro dia, ele disse, irmão Branham, as pessoas te consideram um profeta. Why in the world don't you teach those people how to get spiritual gifts? Por que você não ensina a estas pessoas como obter dons espirituais? Leave off of the way them women dress and those men act. Deixe para lá a maneira que essas mulheres se vestem e a forma que aqueles homens agem. Leave off of it. Deixem isto para lá. You got no business saying it. Você não tem o direito de dizer isto. Teach them great, deep spiritual things. Ensine os grandes, profundas coisas espirituais. I said, how can I teach them algebra when they don't know ABC? Eu disse, como posso ensinar-lhes álgebra quando eles não sabem nem mesmo o ABC? How can you give them a college education? They're not even out of kindergarten. Como pode você dar-lhes uma educação universitária, sendo que eles não estão nem mesmo no jardim da infância? Don't even have common decency to clean yourselves up and act like Christians and dress like Christians and live like Christians, and then talk about spiritual gifts. Não tem nem mesmo a decência comum de se limparem e agirem como cristãos e se vestirem como cristãs e viverem como cristãos e então falar a respeito de dons espirituais. Come out of kindergarten. Saiam do jardim da infância. They presume that's all right, but it's wrong. Eles presumem que está tudo certo, mas está errado. You shouldn't do it. Você não deveria fazer isto. Your mothers didn't do it that was in Pentecost years ago. Suas mães que estavam no Pentecostes há anos atrás não fizeram isto. But they do it. Mas eles fazem isto. And you men, how you stand let your wives do that? E vocês homens, como podem suportar permitindo que suas mulheres façam isto? You're still in kindergarten. Vocês ainda estão no jardim da infância. Vem, That's right. isto é correto. You presume it's all right, but it isn't. Você presume que está tudo correto, mas não está. You say, well, wife will do this, that. You're the head of the house. Você diz, bem, minha esposa fará isto e aquilo. Você é o cabeça da casa. God said so. Assim disse Deus, vem. You just presume it's all right because the rest of them does it. Você simplesmente presume que está tudo certo, porque o restante deles fazem isto. I don't care what the rest of them does, it's what God's Word says. Não me importa o que o restante deles fazem, é o que a palavra de Deus diz. That's what's truth. É isto que é a verdade. Just presume it. Apenas presumindo isto. See, you say, well, I guess it's all right. The pastor, I don't care what the pastor says. Vem, você diz, bem, eu penso que está tudo bem, o pastor, não me importa o que o pastor diz. The Word is right. A palavra está correta. The Word's what's right. See? É a palavra que é correta. Vem. Don't presume it. Então presumam isto. You'll get in trouble. Você terá problemas. Just do what the Word says do. Yes, sir. Apenas faça o que a palavra diz para fazer. Sim, senhor. The people, they keep on doing it just the same. But they're presuming to be right when it's not. As pessoas, elas seguem em frente, fazendo exatamente o mesmo, mas elas estão presumindo que estão corretas quando não estão. People say, well, he's too good. He's too good to do it. God is so good. I believe that. As pessoas dizem, bem, ele é muito bom para fazer isto.
Deus é muito bom. Eu creio nisso. I believe God is good. Eu creio que Deus é bom. A teenage boy said not long ago in our town, our city, he said, you know what? Um rapaz adolescente disse há não muito tempo atrás em nossa cidade, ele disse, sabe de uma coisa? He said, God is so good, Brother Branham. Ele disse, Deus é tão bom, irmão Branham. He said, you know, God is so good, He just lets me do anything. Ele disse, sabe, Deus é tão bom que Ele simplesmente permite que eu faça qualquer coisa. He said, He don't care, He don't mind, because He's just so good to me. Ele disse, Ele não se importa. Ele não se importa porque Ele é simplesmente muito bom para mim. Nonsense! Insensatez. God is a good God. Deus é um Deus bom. We hear so much about Him being a good God. And I believe He is a good God. Nós ouvimos tanto a respeito dele ser um bom Deus, e eu creio que Ele é um bom Deus. That's right, He is a good God. Isto é correto. Ele é um bom Deus. But if He's a good God, He's got to be a just God. Mas se Ele é um bom Deus, Ele tem que ser um Deus justo. He can't give us a commandment to do something other than we disobey it and expect to escape the judgment. Ele não pode nos dar um mandamento para fazermos alguma coisa e desobedecermos isto e esperarmos escapar do julgamento. He's also a God of wrath, a God of judgment. Ele também é um Deus de ira, um Deus de julgamento. That's what makes Him a good God, because He keeps His word. É isto que eu faço um bom Deus, porque Ele guarda a sua palavra. Watches over. Ele a vigia. So we can't expect to do wrong, these things that we do, and get by with it. Então não podemos esperar errar nestas coisas que fazemos e passarmos ilesos com isto. No, He's not too, Nós apenas, Ele não é muito, He's good. That is true. Ele não é tão, Ele é bom, isto é verdade. Don't want you to misunderstand me. Eu não quero que vocês me interpretem mal, But God is a good God. mas Deus é um bom Deus. That is exactly right. Isso é exatamente correto. But remember, the only way He can be good is to be just. Mas recordem, a única maneira pela qual Ele pode ser bom é sendo justo. And if He's just, He has to keep His own commandments. E se Ele é justo, Ele tem que guardar os seus próprios mandamentos. And if He keeps His commandments, it's wrong for Christians to intolerate with the world. E se Ele guarda os seus mandamentos, é errado para os cristãos serem partidários com o mundo. It's wrong. Isto é errado. We shouldn't do it. Não deveríamos fazer isto. We're to be a different person. Temos que ser pessoas diferentes. And we're only venturing out, pursuing it without actual authority. E estamos apenas aventurando, presumindo, sem a verdadeira autoridade. God's Word gives us the authority, and that's the authority we should stand on. It's what God said. A palavra de Deus nos dá autoridade. E é nesta autoridade que devemos nos firmar, no que Deus disse. Here Israel presumed that they were all right. Aqui Israel presumiu que estava tudo correto. He had been a good God, where I just read in Numbers. Ele tinha sido um Deus bom, onde acabei de ler em Números. He'd been a good God. Ele tinha sido um Deus bom. He went down in Egypt and brought them out of bondage. Ele desceu até o Egito e os tirou do cativeiro. Sure, He is a good God. Claro, ele era um bom Deus. Why, He even rained the manna out of heaven upon us. Ora, ele fez até mesmo chover o maná do céu sobre nós. Good God. Sure. Um Deus bom, claro. It was very well. Isto foi muito bom. But then when it come down to a time that His word was to be fulfilled, Mas quando isto chega a um tempo que a sua palavra deve ser cumprida,
when it come to Kadesh Barnea, and the spies come back with the evidence of the land beyond, then they presume that it would be all right if they bypassed that. Quando chegou a Cádiz Barneia e os espias voltaram com a evidência da terra além, então eles presumiram que estaria correto se eles ultrapassassem aquilo. God was angry with them. Deus estava irado com eles. And Moses said, don't go up there with the Amalekites because you haven't fulfilled what God told us to do. E Moisés disse, não subam ali com os amalequitas, porque vocês não cumpriram o que Deus nos disse para fazermos. See, the commandment was, I have given you that land. Go take it. Veja, o mandamento era, tenho-lhes dado aquela terra, vão e a tomem. And they come back with the evidence of it. But they doubted it. E eles voltaram com a evidência, mas eles duvidaram daquilo. They wanted to walk back, rather go back to Egypt than to go on and take it because they was afraid. Eles queriam voltar e seriam melhor voltar para o Egito do que seguir em frente e tomarem, porque eles estavam com medo. So many people's afraid today that somebody, your neighbor, is going to say something against you. Há tantas pessoas com medo de que alguém hoje, seu vizinho, dizer algo contra você. Many times the pastor is afraid to say something that about the gospel. Muitas vezes o pastor está com medo de dizer algo a respeito do evangelho. I'm afraid it'll hurt somebody's feelings. Tenho medo de ferir o sentimento de alguém. They ought to be hurt. Eles devem ser feridos. It should be hurt. Devem ser feridos. Sometimes the women are afraid to say, Brother Branham. Às vezes as mulheres estão com medo, dizem, irmão Branham. It's like this poor soul, she said, I'm afraid to let... É como aquela pobre alma, ela disse, estou com medo de deixar. If I didn't cut my hair off, my husband and the rest of the women. Se eu não cortar o meu cabelo, meu esposo e o restante das mulheres. Well, brother, don't presume on those things. Bem, irmão, não presumam estas coisas. Take the word of God for it. Tome a palavra de Deus para isto. You know you got a soul that's got to be saved. Você sabe que tem uma alma que tem de ser salva? Do you realize death doesn't change that soul? Você sabia que a morte não muda aquela alma? Death doesn't change nothing but its dwelling place. Whatever it is when it leaves you. A morte não muda nada a não ser seu lugar de habitação, seja onde for, quando partir. We go to a funeral home, we feel sorry for the persons that's dead. Você vai até uma casa funerária. Sentimos muitas pelas as pessoas que estão mortas. Sometimes we want to think of the best things we can for them. That is right. Às vezes queremos pensar a respeito das melhores coisas que podemos fazer por elas. Isto é correto. But Jesus so strictly said, except a man be born again, he will in no wise enter in. Mas Jesus severamente disse, a não ser que o homem nasça de novo, ele não entrará de modo algum. So there's no halfway line. Então não há meio termo. You presume he went to heaven, but according to the word he didn't do it. Você presume que ele foi para o céu, mas de acordo com a palavra ele não foi. See, you just presume he did. Veja, você apenas presume que ele foi. Well, he was a good church member. He'd done good for the neighbors. Bem, ele era um bom membro de igreja. Ele faz o bem para os vizinhos. That's fine. We believe that. That's good. Isto é ótimo. Nós cremos nisto. Isto é bom. There's nothing to say against that part. Eu não tenho nada para dizer contra essa parte. But did you realize what kept the people out of the promised land? Mas você já imaginou que manteve as pessoas afastadas da terra prometida? They were borderline believers. Eles eram crentes fronteiriços. They went so far but wouldn't go any farther.
Eles foram até certo ponto, mas eles não quiseram ir adiante. That's the way men and women, people do today. Esta é a mesma maneira que os homens e as mulheres, as pessoas fazem hoje. They'll go so far in God, Elas vão até determinada distância em Deus. they'll say, yes, I'll believe, I'll be baptized. Elas dizem, sim, eu crerei, eu serei batizada. I'll do this, that, or the other. Any rules the church has to lay down? Eu farei isto, aquilo outro. Todas as regras que a igreja tem estabelecido. But when it comes to surrender everything to Christ, your life and all, Mas quando chega ao ponto de render tudo a Cristo, sua vida e todo, that's where the line lays. é aí onde está a linha. That's what makes people say, well, I look at the rest of them. É isto que faz as pessoas dizerem, bem, eu olho para o restante deles. And here to you older Christians, to the younger women look at the older women. The younger man look at the older man. And see the way you conduct yourself. To see what you do. E aqui para vocês cristãos mais antigos, aos jovens, as mulheres mais jovens olham para as mulheres mais velhas, os homens jovens olham para os anciãos e veem a forma que se conduzem para verem o que fazer. And they presume that they're all right is because you do the way you do. Amen, brother. E eles presumem que estão corretos. É porque você age da maneira que você faz. Now, if the Pentecostal church would really live to its standard, if it would live what it claims to have, then the world would thirst after it. Agora, se a igreja pentecostal realmente vivesse nesse padrão, se ela deixasse aquilo que ela alega ter, então o mundo estaria sedento por isto. But when they see the Pentecostal church lay down with just as many things almost as the world's got, then they presume that they're just as good as you are. Mas quando eles veem a igreja pentecostal enfraquecida com quase todas as coisas que o mundo possui, então eles presumem que são tão bons o quanto você é. That's right. That's right. Isto é correto, isto é certo. They got a right to. See? Eles têm o direito de fazê-lo, bem? But we got to get away from that. Mas nós temos que nos afastar disto. We can't presume it. Não podemos presumir isto. We got to line up with the Word. Temos que nos alinhar com a palavra. Now it's almost a impossible thing to get people praying, fasting, calling on the Lord. Veja você, agora é quase uma coisa impossível fazer com que as pessoas orem, jejuem, clamando ao Senhor. Seems like the church has got so drowsy, lazy in these last days. So pitiful. Parece que a igreja tem ficado tão sonolenta, preguiçosa nestes últimos dias. Que pena. And I hate to come and just keep stirring and preaching and saying these things. E eu odeio ter que vir e simplesmente continuar mexendo e pregando e dizendo estas coisas. But brother, sister, that's truth. Mas irmão, irmã, isto é verdade. I just can't hold it. Eu simplesmente não posso segurar isto. It's the gospel, and it must be preached. É o evangelho e ele deve ser pregado. It's got to be preached as a witness. Ele deve ser pregado como uma testemunha. It's true. É verdade. So I think that we're just presuming too much. Então penso que simplesmente presumimos muito. We presume because we had an experience. Nós presumimos porque tivemos uma experiência. 5 years ago, Brother Branham, I was walking down the street one day and the Holy Ghost just blessed me. Há 5 anos atrás, irmão Branham, eu estava descendo uma rua certo dia e o Espírito Santo simplesmente me abençoou. And I will run down the street. E eu saí correndo pela rua. I thought, Lord, you have to take me somewhere because I'm going to misbehave on the street.
E eu pensei, Senhor, você tem que me levar a algum lugar, porque eu vou me comportar mal na rua. Maybe you were out in the church and you got an experience. Talvez você estava fora da igreja e você teve aí uma experiência. You spoke with tongues and think, well, that's all right. I can go ahead now. Você falou em línguas e coisas. Bem, isto está tudo certo. Eu posso seguir em frente agora. And okay, I see the rest of them doing this. You're just presuming that. E tudo bem, eu vejo o restante deles fazendo isto. Você está apenas presumindo. Israel had those experiences. Israel tinha tido aquelas experiências. Israel had come out of Egypt. Israel havia saído do Egito. Israel had seen signs and miracles and wonders all down along their road. Israel havia visto sinais e milagres e maravilhas por todo o seu caminho. That passed through the Red Sea as on dry land. Eles atravessaram o Mar Vermelho em terra seca. They seen manna fall out of heaven every night. Eles viram maná caindo do céu a noite toda. They were witnessing the blessings of God upon their life. Eles eram testemunhas das bênçãos de Deus sobre suas vidas. But then they failed to disobey one of God's commandments, and what happened? Mas então eles falharam em desobedecerem um dos mandamentos de Deus. E o que aconteceu? The blessing cut off from them. A bênção foi cortada deles. And they presumed that because God had been so good, he'd just go on and be good on. E eles presumiram aquilo porque Deus havia sido muito bom. Simplesmente seguiu em frente, sendo bom. But God can't do that. Mas Deus não pode fazer isto. I think we've come to that spot. Eu penso que temos chegado àquele ponto. We've come to a Kadesh Barnea, where when God's given the issue for the church to call a halt. Temos chegado a Cades Barneia, onde nós, quando Deus dá uma ordem para uma igreja fazer uma parada And back to prayer life. e voltar para a fila de oração, Back to a consecration. de volta à consagração, Back to a spot that we consecrate ourselves away from the things of the world. de volta a um ponto onde nos consagramos a nós mesmos das coisas do mundo And away from our little petty differences among us. e nos distanciamos de nossas pequenas diferenças entre nós And get back to God in brotherly love and humility. Back to the power of God again. e voltarmos para Deus com amor fraternal e humildade e voltarmos ao poder de Deus novamente. See, we're just presuming that we're running all right because God is blessing. Veja, estamos apenas presumindo que estamos seguindo corretamente porque Deus está abençoando. Aquilo de novo. He's blessing Israel probably the same day that they refused to go up there and to take the promised land. Ele estava abençoando Israel provavelmente no mesmo dia que eles recusaram subir até ali e tomarem a terra prometida. The same day that they disbelieved the spies, the manna fell just the same that night. No mesmo dia em que eles não creram nos espias, o maná simplesmente caiu naquela mesma noite. But they were altogether out of the will of the Lord. Mas eles estavam completamente fora da vontade do Senhor. They could not win another battle until they come back and made things right with God. Eles não podiam vencer outra batalha até voltarem e acertarem as coisas com Deus. Now I think it's time for the church to get back to God again. Agora, eu acho que é hora da igreja voltar novamente para Deus. Get back and get started like it should be going so we can continue on in our journey. Voltar e começar como deveria ter sido feito, então poderemos continuar em nossa viagem. Yeah, they know God was a good God. Embora soubessem que Deus era um bom Deus, He was full of mercy. Ele estava cheio de misericórdia. He'd give them mercy. He'd show them His glory. How there wasn't even their shoes wasn't wearing out. Ele lhes havia dado misericórdia.
Ele lhes mostrou a sua glória, como ali não havia, nem mesmo seus calçados se gastaram, Their clothes wasn't getting threadbare. nem mesmo suas roupas estavam gastas. And manna was falling from heaven every night. E o maná caía do céu toda noite. They seen miracles and signs all along of the presence of God with them. Eles viam milagres e sinais por todo o caminho da presença de Deus com eles. Yet they presumed that because God had did that, they could go up there and take that mountain. Mesmo assim, eles presumiram porque Deus havia feito aquilo. Eles podiam subir até ali e tomar aquela montanha. Here it is. Aqui está. When if we want spiritual gifts in the church, if we want the power of God and the real power of God, Quando, se queremos dons espirituais na igreja, se queremos o poder de Deus, o verdadeiro poder de Deus. now I tell you, brother, sister, it's so easy for someone to be deceived on that. Sensations and things. Agora vou lhes dizer, irmão e irmã, é tão fácil alguém ser enganado nisto, sensações e coisas. The devil can impersonate nearly any sensation that God's got. See? O diabo pode personificar quase toda a sensação que Deus tem, vem? But you see, our church is not moving the way it should move. Mas veja você, a nossa igreja não está se movendo da maneira que deveria estar. We know there's something wrong. See? Nós sabemos que há algo errado, vem? And we know then that God will not be with us until we get whatever it is straightened out. E sabemos então que Deus não estará conosco até que tenhamos acertado, seja o que for. So it's time to check up. See the things that we should do and what things we should not do. Então é hora para um exame, vermos as coisas que devemos fazer e as coisas que não devemos fazer. And then get ready and go ahead. E então nos preparar para seguir em frente. It's all right. Está tudo certo. Blessings. Samson. Bênçãos, Sansão. Well, Samson was a great man. Ora, Sansão era um grande homem. He was born a Nazarite unto the Lord. Ele havia nascido um nazireu ao Senhor. He had his 7 locks of hair hanging around his shoulders. Ele tinha aquelas 7 tranças de cabelos penduradas nos seus ombros. He proved by his sign that he was a Nazarite unto the Lord. Ele foi provado por seu sinal que ele era um nazireu ao Senhor. And God was good. Though he ran away from his parents and went down and started going with the Philistine woman. E Deus foi bom, embora ele tenha fugido de seus pais e descido e começado a sair com uma mulher filisteia. And that was against the tradition or against Israel to ever fool with a Philistine. E aquilo era contra a tradição ou contra Israel, alguma vez se envolver com uma filisteia. But here he was going down there. Mas aqui estava ele descendo até ali. God just kept on bearing merciful to him. Deus apenas seguiu sendo misericordioso com ele. It was all right. Ele estava bem. And then she tried to woo him to his secret. Então ela tentou cortejá-lo para descobrir seus segredos. Instead of coming around and telling her not to do such a thing as that, and he was a Nazarite to the Lord and he wouldn't tell it, he told her, said, bind my hands. Em vez de sair e dizer para não fazer tal coisa como aquela, pois ele era um nazireu ao Senhor e que ele não permitiria aquilo, ele lhe disse, falou, amarre minhas mãos. Lied to her, see? Mentiu para ela, vem? And God forgave his lie. E Deus perdoou sua mentira. And he broke the bands and on like that. E ele arrebentou as amarras e sempre assim. So finally, one time that he presumed that he could just do anything he wanted to. Get by with it. Até que finalmente, certa vez, ele presumiu que ele simplesmente poderia fazer tudo o que ele quisesse passando ileso. That's what the trouble is.
presume that we can do anything and just get by with it. É aí onde está o problema, irmãos. Presumindo que podemos fazer qualquer coisa e simplesmente passarmos ilesos com isso. We're Pentecostal people, you see. Somos pessoas pentecostais, vê você? We can just do anything and get by with it. Podemos simplesmente fazer qualquer coisa e ficar por isto mesmo. You can't do it. Você não pode fazer isto. You cannot do it. Você não pode fazer isto. We just can't go on because we're a great organization. Apenas não podemos seguir em frente porque somos uma grande organização. Thank the Lord for that, for a great organization. Só obrigado, Senhor, por aquilo, por uma grande organização. That's appreciated. Isto é apreciável. But we just can't go on and say we got more members than the next fellow, and therefore he's not in the race, and we can just go on. Mas não podemos apenas seguir em frente dizendo nós temos mais membros do que o companheiro seguinte e, portanto, ele não está na corrida e podemos apenas seguir em frente. I tell you, we're going to quit doing this and quit doing that. Vou lhe dizer, nós vamos parar de fazer isto e parar de fazer aquilo. I think this is old-fashioned. E eu penso bem, eu acho que isto é antiquado. I don't think we're to have them prayer meetings and all this going on. I think we oughtn't to do that. Eu creio que não precisamos ter aquelas reuniões de orações e tudo aquilo acontecendo. Eu acho que não devemos fazer aquilo. You're just presuming. Você está apenas presumindo. I'll tell you again, instead of preaching, taking so many of our students over here and getting them crammed so full of theology and things like that. Eu vou lhe dizer novamente, em vez de pregar, tomando muitos de nossos estudantes aqui, abarrotando-os de tanta teologia e coisas assim. I think it'd be better to take them in an upper room like we used to have a long time ago for an experience. Eu acho que seria melhor levá-los a um cenáculo como eles acostumavam fazer há muito tempo atrás para obterem uma experiência. Hudson Taylor said one time, the great missionary to India. Hudson Taylor disse certa vez, o grande missionário para a Índia. A young Indian boy got converted. Um jovem rapaz hindu se converteu. He's filled with the Spirit of God. He said his face is shining like a light. Ele estava cheio do Espírito de Deus. Ele disse que sua face estava brilhando como uma luz. And he come in and said, Mr. Taylor, now I believe I will go to school and take my 4 years that I missed in college. E ele chegou e disse, Sr. Taylor, agora eu creio que eu vou para a escola e repor meus 4 anos de universidade que perdi. He said, then I think I'm going to study and get my Bachelor of Art. And within a few years I'll be able to go out and preach the gospel. Ele disse, então eu penso que vou estudar, obter o meu bacharelado em artes e dentro de poucos dias serei capaz de sair e pregar o evangelho. Mr. Taylor, the renowned Christian that he was, he said, son, go with what you got now. O Sr. Taylor, cristão, reconhecido como ele era, disse, filho, vá com isto que você tem agora. That's it. É isto. Said, start giving light when the candle is lit, not when it's half gone. That's right. Disse, comece transmitindo luz quando a vela está acesa, não quando ela estiver pelas metades. Isto é correto. Tell what you know. Diga o que você sabe. You ain't got no experience, you can't tell nothing. But what we need is get back with God. Se você não tem nenhuma experiência, você não pode dizer nada. Mas o que necessitamos é voltar para Deus. True. Isto é verdade. See, we must get back to that experience again, the thing that cleans us up, inside and outside. Veja, devemos voltar para aquela experiência novamente, para a coisa que nos limpa por dentro e por fora. If the inside gets right, the outside will take care of it. Se o interior estiver correto, o exterior cuidará disto. It'll automatically be there. E isto automaticamente será feito. Sim, Yes, sir. sim, Senhor. Samson said, well, I'll just raise and shake myself, just like I've always done.
Sansão disse: bem, eu apenas me levantarei e me sacudirei exatamente como sempre fiz. And then when I do it, God will be there. E então, quando eu fizer isto, Deus estará ali. I just presume He's there. Eu apenas presumo que Ele estará ali. But he found out he was gone. Mas ele descobriu que ele se havia ido. You know what? Sabe de uma coisa? I believe that the church ought to get back to holiness again. Eu creio que a igreja deve voltar para a santidade novamente. Or to get back to the right way of living. Temos que voltar para a maneira correta de vida. See, we presume that because we receive the Spirit, Veja, nós presumimos isto porque recebemos o Espírito, because that we danced in the Spirit, because that we've done these things that we have done, and God's blessed us, and we've seen the healing meetings, we've seen the revivals and so forth. We just figure that that's all right. porque dançamos em Espírito, por termos feito estas coisas que temos feito, e Deus tem nos abençoado, e vemos as reuniões de cura, e vemos os reavivamentos, e assim por diante, apenas imaginamos que está tudo certo. Now, when we do that, we'll fashion down, settle down, because we got a great building, we got a nice denomination, we got all this. Agora, quando fazemos aquilo, nós o ajustamos, estabelecemos, porque temos um grande edifício, temos uma boa denominação, temos tudo isto. We got the highest class of this, the best church in this city. Temos a melhor classe disto, a melhor igreja nesta cidade, And all these things, so we can bring the world in and say, see, our piano, our organ, and our so-and-so is just as good as yours. e todas estas coisas até podemos colocar o mundo para dentro e dizer: veja, nosso piano, nosso órgão e nosso isto e aquilo são simplesmente tão bons quanto os seus. Our benches and pews is as good as yours. Our preachers just as highly educated as yours. Os nossos assentos, os bancos são bons quanto os seus. Nosso pregador é tão realmente educado quanto os seus. We're presuming that God's still with us when He isn't. Estamos presumindo que Deus continua conosco, sendo que Ele não está. Let's remember that. Vem, apenas recordem disto.